Sobe o som. Olá, você está ouvindo Sobe o Som? Eu sou Patrícia Maria Alves e gostaria de fazer um convite para você ouvinte que ainda não foi na MAI, a Mostra de Arquitetura e Interiores Edição Londrina. Segue até o dia 16 de dezembro, que é segunda-feira. E nesse final de semana, o último final de semana da mostra, tem muita programação interessante lá para você ver. São mais de 60 ambientes planejados numa casa maravilhosa no Jardim Bela Suíça. A entrada custa R$10 mais um quilo de alimento ou R$20. E a programação completa você vê no perfil de Instagram da Mostra Mai, que é @mostramai. Não perca essa oportunidade de visitar a edição desse ano, porque está realmente magnífica. Mas hoje estamos aqui para falar de rock and roll. E eu tenho um convidado muito especial, Rodrigo Lopes, que veio aqui para falar um pouco sobre a criação da web rádio Rock You Radio. E também para fazer uma playlist com as 10 músicas mais tocadas na sua rádio e aquelas que tocaram o seu coração. Assim, olá, Rodrigo, tudo bem? Olá, Patrícia, bom dia, como vai? Tudo bem? Tô bem também, um prazer recebê-lo aqui no nosso programa, no Sobe o Som. Muito obrigado, é um prazer poder prestigiar o seu programa, sua coluna no podcast da Folha, fantástico, já ouvi. Ai, que bom! E hoje é um prazer estar aqui, podendo fazer um pouco dessa programação. E quando me falaram que você tinha criado uma rádio web também só sobre rock, eu fiquei também muito interessada em saber. Eu queria que você contasse agora um pouquinho pra gente como que surgiu essa ideia de fazer a rádio, a Rock You, Rock You Radio. Pois é, então, a nossa rádio Rock You Radio é um sonho de vida, né? É, eu sou apaixonado pela radiodifusão. Eu também já trabalho com um programa de rádio na UEL FM. Nós fazemos Locomotiva Sonora todos os sábados à noite. Ah, é? Programa que legal. De rock junto com o João Durval. É João Durval e Rodrigo Lopes no Locomotiva Sonora, todos os sábados às 11 da noite. Rock e Vertentes do Rock. Esse programa está no ar há 10 anos. Eu estou lá há 9 anos como colaborador e agora fixo do programa. Mas eu sempre quis ter a minha rádio. É um sonho de vida que eu comecei a desenvolver através da rádio web, por orientação de um grande amigo nosso, o Pedro Franciscon, que é o pai das rádios aqui na cidade. Que legal de saber isso daí. E agora ela está no ar desde o dia 25 de setembro? Pois então, nós entramos no ar dia 25 de setembro, no ar na web, né? Você disse que até fala que tá fazendo 90 dias. 90 dias, daqui 12 dias vai fazer 90 dias. Exatamente no Natal, né? É, exatamente. É, no Natal, dia 25, não tinha caído a ficha, hein? Vou fazer um programa especial de Natal. E até essa música que tá rolando no fundo aqui é a nossa rádio tocando aqui no nosso iPad. É, você tá ouvindo no fundo aqui, ó, a Radio, Rock You Radio. Até o final desse programa eu vou falar certinho. É, pode falar RYR ou Rock You Radio. RYR, já me ajuda. Então, e essa rádio ela veio para alimentar o desejo e atender ao anseio de um nicho de mercado que é um nicho do rock, do pop, do reggae, do R&B, do blues, das pessoas que gostam da boa música e que sentiram que talvez não tenham espaço atendido dentro das rádios que estão no momento no mercado. Nossa, muito bacana. E a rádio está tocando 24 horas. Ela está 24 horas no ar, por enquanto em fase experimental com playlists, né? Que são listas de música escolhidas a dedo, que vão do rock tradicional dos anos 70, até o pop dos anos 2000, a gente procura segmentar um pouco e diversificar para que todos possam ouvir a música que gostam. E tem também aquela questão de trazer o lado B. Não são só os clássicos do rock ou do pop ou do reggae. Nós trazemos também algumas músicas não tão conhecidas, mas de bandas que o pessoal gosta, né? E é uma ideia diferenciada no mercado. E como que você faz para escolher as músicas que você toca na rádio? Pois então, isso até se você me permitir, eu vou te falar por que, que eu tô na rádio, né? E como é que esse processo funciona. Quando eu tinha 6 anos de idade, meu pai me deu uma vitrolinha da Philips de presente,
uma vitrolinha de plástico azul que tirava a tampa e virava alto-falante. Coisa que você não vai saber o que é, mas na internet, se você pesquisar, você vai achar. Vitrolinha da Philips. E junto com essa vitrolinha, meu pai me deu 4 discos de vinil que foram comprados na época na Santo Som Studio, que era a melhor loja de discos da época aqui na cidade, com a Dona Maria. Já, eu acho que esse pessoal, infelizmente, já não está aqui conosco, mas era a loja de referência em Londrina, ali no edifício Tuparandi. E eu ganhei o disco da Suzy 4 e Feel New Suzy 1978. Ganhei o disco Switch Life is Like Oxygen. E ganhei o disco do Rick Wakeman, Viagem ao Centro da Terra, ou Journey to the Center of the Earth. E esses 3 discos, meu pai me deu e falou, escuta, filho, que você vai gostar. Eu tinha 6 anos de idade. Quando eu coloquei a agulha no vinil. 6 anos de idade? É. Aí eu escutei o rock pela primeira vez. Porque a Suzy 4, que é, assim, era uma cantora de hard rock americana, o Switch, uma banda inglesa também de heavy metal, e o Rick Wakeman com rock progressivo do Yes, aquilo virou minha cabeça, deu um nó na minha cabeça. Eu falei, gente, eu adorei isso aqui. E justamente nesse ano, isso foi em 73, a minha cabeça, nossa, eu fiquei acelerado. Aí em 75, a Rita Lee, com a banda Tutti Frutti na época, lançou um disco que chamava Fruto Proibido, que tinha esse tal de rock and roll e outras grandes músicas, né, famosas da época. E eu fui assistir o Moringão, esse pessoal tocar com a Rita Lee, a banda dela lá, e minha mãe levou as almofadinhas pra gente sentar na arquibancada, e eu assisti a Rita Lee tocando, e aquele show maravilhoso, eu falei, nossa, isso é demais. Ali eu me apaixonei definitivamente pelo rock, pelo pop, e sempre, dali por diante, comecei a colecionar discos, depois CDs, até a minha coleção de vinil, depois que entrou o CD na época de 90, 92, eu doei tudo para a Rádio UEL Universidade, como uma gentileza que eu fiz, porque eu ia começar a colecionar CDs, e dali para frente comecei a comprar CDs. Hoje eu devo ter em torno de uns 4 mil CDs em casa, comprados, bonitinhos, originais, que eu sou daquela da velha guarda, eu compro a bolachinha, sabe? Eu me adaptei ao mundo MP3, mas eu continuo tendo a bolachinha, que eu acho que é bacana ver a capa. Eu sou assim com o livro. Então. Ah, todo mundo fica falando, compra um Kindle, e eu fico, É, o mundo eletrônico facilita, mas... Você pode carregar 50 milhões de músicas num pendrive, uhum. Mas a hora que você pega e quer escutar uma Sim. só, não importa se tem 50 milhões, não é? E tem mais coisas além da música. Tem a arte do designer que fez a capa, tem a ideia visual da obra. Eu acho que isso tudo faz parte do conjunto, né? Da obra do artista. Então eu admiro muito isso, gosto de ver todos os detalhes. Eu acho que são obras complementares, pois né? Então. Você pode ter o físico ali, você pode ter o tangibiliza, digital. Tangibiliza, né? E eles se complementam. Exatamente. Assim. Às vezes tem coisas que fazem... É assim também, eu acredito que seja o jornal impresso, né? Que é o que a gente faz aqui na Folha de Londrina. E quando a gente publica ele no digital, a gente coloca um complemento e eles viram uma obra só. Assim. Eu pelo menos eu sou apaixonada por isso, também não tenho. Não gosto de citar, assim, dizeres muito famosos, mas eu ouvi dizer, não sei se estou certo, que um profissional um pouco famoso no mundo, Bill Gates, ele uma vez disse: nós temos no mundo que lembrar que existe o software, o hardware. Mas não podemos esquecer do peopleware. Ou seja, tem que tangibilizar. A gente precisa sentir as coisas com a mão, com o olfato, com o tato, com os olhos. A gente precisa transformar em real em aquilo real, que é impalpável, né? O mundo digital, puramente assim, fica um pouco diferente, né? É. Mas enfim, como o mundo digital veio e estourou no mundo a partir de 94, com o mundo da web no Brasil, ele também viabilizou que eu realizasse um sonho que até o momento não é possível fazê-lo em uma rádio aberta, que era a rádio web. E aí nasceu a Rock Radio, porque eu queria falar de rock, de pop, queria trazer aquilo que eu ouço desde criança. Eu tenho
assim, há muitos anos que eu não escuto outra coisa senão rock, pop, reggae e blues e assim por diante. E até a banda que me inspirou a dar um nome pra rádio foi a banda do Queen, que era uma paixão de juventude, né? Que tem a música deles que é do álbum News of the World, o We Will Rock You, né? Que foi composta pelo Brian May lá em 77. Eu tinha 10 anos de idade e eu já escutava Queen naquela época. Tô impressionada. E aí eu vi aquele We Will Rock You. Eu com 10 anos de idade tava rolando no barro. Pois é, eu tava algum parquinho rock por aí. Eu já era metaleiro. Trouxe pra vocês aqui a música We Will Rock You. Ah, News é? Não, pera, deixa eu perguntar agora. Ah. Então você já vai começar a falar da nossa playlist? Porque o Rodrigo veio aqui mesmo fazer uma playlist. Conta aqui desde os 6 anos de idade, especialista em rock and roll. Então, vamos... Veio trazer umas músicas pra gente aqui. Eu trouxe as músicas que fizeram o pontapé inicial da minha vida com o rock. E também trouxe mais 6 músicas que eu considero assim, mexem comigo e tem um vínculo muito forte pra ter nascido a rádio do jeito que ela rola hoje no ar, né? Que bacana. Como eu disse, né, os discos que o papai me deu de presente, meu pai Pedro... Desculpa que eu me emociono um pouco quando eu falo do meu pai, mas é porque eu amo muito. Mas vamos lá. Eu trouxe Suzy 4, né, que é americana, com o disco If You Knew Suzy, de 78. E a música que nós escolhemos foi If You Can't Give Me Love. Well, I've seen you before on the discotheque floor. You were driving me out of my mind. Although you were surrounded by beauty unbounded, your glances intended for me. Essa música é muito bacana. É um hit que a Suzy 4 tinha na década de 70, que foi o boom da carreira dela, né? Nós trouxemos também a banda Sweet, lá da Inglaterra. Ela começou como The Sweet e depois mudou só para banda Sweet. E eles eram uma banda de metal, heavy metal. Naquela época tinha aquelas calças de boca aberta, bota de salto alto, era uma loucura, um visual bem heavy metal anos 70. E o disco que eu trouxe foi o Life is Like Oxygen, de 78, com a música que mais fez sucesso na carreira deles, que é The Ballroom Blitz. Tocava Suite na Cruzeiro FM, sei lá, a Cruzeiro AM. Ah, é? Naquelas rádios ainda da época do, sei lá, dos anos 70, 80, que eu era garotinho, né? Eu escutava isso na rádio AM. E trouxe também um disco que foi uma marca para mim, para conhecer o rock progressivo. Existe uma banda chamada Yes, é uma banda inglesa, que o tecladista é o Rick Wakeman. E o Rick Wakeman também tem uma carreira solo. E na carreira solo, ele fez um disco chamado Viagem ao Centro da Terra, ou Journey to the Center of the Earth, em 74. E é uma ópera rock, com filarmônica, com coral, é muito bonito.
Porque quem gosta de rock também gosta de música erudita e clássica. É. Tem um vínculo muito forte, né? É, a complexidade, às vezes, de algumas composições do rock são músicas que lembram as estruturas da música clássica, claro que respeitando os eruditos e deixando a proporção da dificuldade de cada peça artística, mas eu vejo um vínculo muito forte. E eu adorei esse disco, ele fala sobre uma aventura de uma viagem ao centro do nosso planeta e é muito bacana. Então essas músicas que me fizeram se esse apaixonar. Esse foi um dos que você falou que ganhou 6 anos de idade, né? É, exatamente. Esse, Viagem ao Centro da o Terra. Suite e o Suzy 4 foram os 3 discos que eu ganhei do papai. E eu trouxe depois a banda da Rita Lee, né? Que foi a banda que veio tocar aqui em 75, quando lançaram o disco Rita Lee, banda Tutti Frutti, com o disco Fruto Proibido, que é um ícone da carreira dela, e que eu trouxe a música esse tal de Rock and Roll, que até tá escrito como Rock and Roll. Ah. Essa letra do Paulo Coelho com a Rita Lee. Paulo Coelho, danadinho, fazia muitas músicas com ela, e também fazia com o Raulzito, né, Raul Seixas. E essa música é muito bacana. Minha filha é um caso sério, doutor. Ela agora está vivendo com esse tal de rock and roll. Rock and roll. Rock and roll. Ela não fala comigo, doutor, quando ele está por perto. É um menino tão sabido, doutor. Ele quer modificar o mundo, esse tal de rock and roll. Então posso dizer que essas foram as aberturas que eu tive para entender que a música jovem, a música pop, o rock, eram importantes para a minha vida. Eu acho até que eu nasci na época errada, né? Eu deveria ter nascido em 1950, lá nos Estados Unidos, porque daí com 16 anos eu estaria no Woodstock. Mas infelizmente eu nasci no ano do Woodstock, eu nasci em 67, então não deu para eu ir pro Woodstock. Quem sabe um dia. Mas né? já teve as influências, né? É, e eu tenho os discos da coleção inteira do Woodstock, o álbum triplo, o álbum duplo e os 6 álbuns de aniversário do Woodstock. Como eu sou um colecionador, eu vou atrás dessas coisas, né? E fora isso, também nós trouxemos algumas coisas interessantes sobre a rádio. E para dar um pouquinho do sabor do que nós trouxemos, do que a gente está falando, nós podemos começar ouvindo a música do Jeff Beck, guitarrista inglês, começou sua carreira na década de 50, junto com Eric Clapton, uma pessoa que tem um perfil musical muito interessante. Eu trouxe um trabalho dele de 76, do disco Wired, que é o disco plugado dele, né? E a música tradicional, que era uma música composta pelo John Hammer, que era um tecladista parceiro dele, e a música chama Blue Wind. Programa de surf na televisão, tocava muito. Ah, o cara pegando onda e tocava a música do Jeff Beck no fundo. Eu lembro quando era criança na TV Globo, passava campeonato de surf, tocava Jeff Beck. Era muito legal. Continuando, né, com a nossa lista de músicas, é lógico que o funk nasceu nos Estados Unidos e é uma música muito forte, mas eu trouxe um exemplo de funk inglês. Até uma banda que eu conheci com meu amigo
grande pessoa, o William, dono do Vilão Bar, aqui em Londrina, um bar tradicional, um pub, não sei se você lembra dele, Patrícia. O Vilão? O Vilão ali na Rua Sergipe. Ah, nossa, adoro. É. Nossa, primeiro lugar que eu vim comer um bom macarrão aqui quando eu mudei para Londrina para fazer lugar fantástico, né? Nossa, lugar fantástico. Então, eu frequento o Vilão desde o seu começo, lá nos idos dos anos 80, finalzinho dos anos 70. E um dia eu estava lá e comecei a escutar um contrabaixo batido, assim, bem bonito. Uma batera acompanhando, aí eu não aguentei, fui lá perguntar pro Pedro, o garçom que tava lá até hoje, Pedrinho, que música que é essa? Ele foi lá, perguntou pro William, e era o disco The Force, do A Certain Rachel, uma banda inglesa de funk, e a música que tava tocando é a música que eu coloquei para vocês, chama Bootsy. Nossa, eu tô achando essa playlist ótima. Bacana, né? É. E, como eu gosto de rock em inglês, pra não deixar de lado uma parte do rock, que é o rock misturado com um pouco do pop, nos anos 80, principalmente, tinham bandas fantásticas, anos 90 também, e tinha uma banda inglesa que começou nos anos 80 e foi até o final dos anos 90, chamada The Smiths, com o Morrissey. Morrissey é um cantor fabuloso, e ele e o Johnny Marr, que era o guitarrista, eram pessoas fantásticas que criaram composições maravilhosas do The Smiths. E tem uma música chamada The Boy With The Thorn In His Side, que é maravilhosa, de 95, do disco Singles, 95. Na verdade é uma compilação de 95. Eu não me recordo exatamente aonde foi lançada essa música no disco exato, mas a compilação dos singles é essa. The Boy With The Thorn. Ele é uma banda que tem um estilo meio chorão, assim, um rock meio melancólico, que é típico desses anos 90 e 80 em inglês. São muitas bandas melancólicas, mas ao mesmo tempo ele fala de amor, fala de paz, é muito legal. E na Inglaterra ainda, eu não podia deixar de trazer a banda que pra mim é a melhor banda do mundo de rock. Eu respeito o Queen, respeito a Rush ou outras bandas, mas o grande Led Zeppelin não tem pra ninguém, né? Led é Led. E eu gosto demais dessa banda. É, escutei desde criancinha Led Zeppelin. E tem um disco chamado Physical Graffiti, de 75. Na época eu tinha 8 anos. E eu escutei esse disco pela primeira vez. Meu primo trouxe dos Estados Unidos. E nesse disco tem uma música chamada Custard Pie, que é composto pelo Jimmy Page e pelo Robert Plant, e é um rock pesado, guitarra bem definida, é muito gostoso de ouvir. E aí eu resolvi trazer essa música para vocês entenderem por que eu gosto tanto de Led Zeppelin. Bem legal. Eu ouvi uma história de Led Zeppelin que eu não sei se, não sei se corresponde. Falaram assim, que a música dele, Stairway to Heaven, é muito longa, né? Diz que é 7 minutos. E aí ela começou a fazer muito sucesso no Brasil, porque era exatamente o tempo do radialista ir no banheiro. Ah, boa, aí ele colocava boa. Ela pra tocar, saía, saía fazer um intervalo. É. Quando ele voltava, ainda tava tocando. É, na verdade, eu acho que eu tenho ido muito ao banheiro, porque você eu tem toco tocado. Stairway to Heaven, como eu também toco outras músicas. Existe uma máxima do rádio, né, que música boa é de 2 a 3 minutos, que é aquela música que não cansa. Mas existem clássicos do rock que tem mais que 3 minutos, né? Tem 5 minutos, 7 minutos, 10 minutos.
E como nós somos uma rádio independente, uma rádio que não tem compromissos além do que a nossa boa vontade pela música, eu toco músicas de trilhas complexas e longas, como um Jethro Tull com um Aqualung, que demora 20 minutos, 19 minutos. O pessoal vai curtir na nossa rádio também, não tem preconceito. O que precisar, toque. E o Jimmy Page e o Robert Plant também estão lá com o Star to Heaven, e daí dá pra ir no banheiro, realmente, é verdade. E eu também, qual que é a nossa próxima música? Eu também trouxe, viu, Patrícia? Não podia deixar de citar a banda que inspirou a rádio, o Queen, né? O Queen teve uma música que foi lançada em 77 no disco News of the World, que é o We Will Rock You, que é um hino que tem um refrão muito forte, de que fala sobre nós vamos mexer com você, nós vamos balançar você, nós vamos rock you, rockar você, né? Vamos dizer assim em português, né? E daí que deu o nome da rádio, Rock You Radio. E nós temos esse vínculo com a banda Queen. Então eu trouxe pra vocês We Will Rock You, do Brian May. Deixar de lado os brasileiros, eu trouxe uma banda dos anos 80 do rock brasileiro nativo, raiz, que é o Barão Vermelho, na época do Cazuza. Ah, que legal! E o Barão Vermelho, no seu segundo LP, que era o Barão Vermelho 2, esse disco foi lançado em 83. Eles fizeram uma música chamada Carne de Pescoço, composta pelo Frejá e pelo Cazuza, que falava sobre a relação de amor entre duas pessoas e que o cara era uma carne de pescoço, difícil de mastigar. E é uma música muito legal, tem uma batida gostosa, e que ela foi repaginada com o Liminha, produtor, quando o Barão foi relançado após a morte do Cazuza, e o Barão voltou ao mercado com um disco ao vivo, Barão Vermelho ao vivo, chamava Barão ao Vivo, em 1989. Foi o renascimento da banda na época. Tem uma versão ao vivo do Carne de Pescoço maravilhosa. Eu trouxe essa música pra mim. Fora isso, temos a nossa rádio tocando 24 horas, é o Rock You Radio. Rock You Radio, lá, aprendi a falar certinho, falei aí, que até o final do programa eu falaria certinho. Enrolou, não vou a língua, repetir, né? Porque senão vai enrolar a língua. Por e aqui, aí? Deu pra vocês acabou? Sentirem a nossa acabou playlist, a nossa playlist, né? Poxa, já tô com saudade dela, já. Pois é, tá eu gostaria de apresentar mais coisas, mas talvez fique para uma próxima oportunidade. É. Eu gostaria de agradecer a oportunidade de visitá-los aqui na Folha. Muito obrigado por ter vindo, muito obrigado por ter aceitado o nosso, né, convite. É um prazer e uma honra estar aqui. É um prazer todo nosso. Num jornal também, tão famoso e com tanta eloquência dentro do mercado jornalístico. Então, parabéns pela coluna. Muito obrigada. E eu escuto sempre o podcast de vocês. O FolhaCast está bombando. Parabéns. Ai, que maravilha. Obrigada. Você também, olha. Vejo o exemplo do Rodrigo e começa a ouvir nossos programas também, hein? Sobe o som. Sobe o som. Um abraço, Patrícia. Até mais. Um abraço, Rodrigo. Obrigada por ter vindo. Obrigado, até mais. Um abraço.